Não sei. Deve tirar outro padrão. Olha, respira. Olha, o Tom Itaú, velho. Vitaú, Tom Itaú. Olha, tô se fazendo área, cara. Vitaú, Tom Itaú. Não, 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 não. Vai, Ai, tô precisando, tá? Eu vou ali, ó.
Ale to musí byť nábieh! Hej, nábieh! Ok, tak, čo sa sveta, kdy chce od sebe, ale to má kam na kopno!